sexto Festival da Cultura Paranaense. Amo meu estádio que tenho plantado nesta terra da. Eu sou leite quente, eu sou pé vermelho, sou do Paraná. Iguaçu, Tibagi, Paraná. As águas desses rios correm por minhas veias, eu vou lhe mostrar. Inhambu, Juriti, Sabiá, um canto de liberdade ecoa pela cidade e leva o meu olhar de norte a sul. Leste a oeste, sou paranaense, sou do litoral, sou do interior, sou da capital. Amo meu estádio que tenho plantado nesta terra da. Eu sou leite quente, eu sou pé vermelho, sou do Paraná. De norte a sul, de leste a oeste, sou paranaense. Sou do litoral, sou do interior, sou da capital. Amo meu estádio que tenho plantado nesta terra da. Eu sou leite quente, eu sou pé vermelho, sou do Paraná. Eu sou leite quente, eu sou pé vermelho, sou do Paraná. Estou cansada. Cidade longa, hein? Telêmaco, será que é aqui? É aqui, Telêmaco? Olha, estou vendo que tem bastante gente aqui. É Casa da Cultura? Nossa, tanta gente bonita aqui, hein? Olha aqui, Maria. Festival da Cultura Paranaense. É aqui! Chegamos! Chegamos! Que boa tarde, crianças! Boa tarde! Boa tarde! Boa tarde, professores! Opa, opa, opa! Opa, quase caiu um tubo aqui! Ai, é que eu estou muito cansada! Finalmente chegamos aqui nessa cidade. Chegamos aqui para o festival. Estou muito curiosa, Thiago. Você está também? Sim, olha, pelo jeito teremos coisas belíssimas aqui. Olha só. Nossa, que lindo! Que lugar maravilhoso! E quanta gente bonita aqui nessa plateia! Vamos aplaudir essa plateia maravilhosa! Olha ali. Temos o nosso amigo Jean, cantor. Jean, também veio pra cá, Jean, pro festival? Olá, tudo bem? Então, eu também fui convidado para esse festival maravilhoso. Estou muito feliz de estar aqui, principalmente porque Telêmaco Borba é a minha cidade. Eu nasci aqui, canto aí pelo Brasil todo, mas hoje estou aqui para participar com todos vocês desse festival. Olha só que plateia bonita, né? Muito linda a plateia.
Então. Então o festival nosso é Festival da Cultura Paranaense. Festival da Cultura Paranaense. Então vamos cantar uma musiquinha aqui do nosso Paraná. O que vocês acham? Sim, vamos cantar. Oi, vamos cantar? Então vamos lá. Eu acho que eles conhecem essa música, gente. Tenho certeza que vocês conhecem. Nós vamos cantar uma musiquinha aqui. Quem souber, canta junto. É no meu Paraná. Nossos verdes capujais de Londrina, Maringá, Guarapuava, Vila Velha, Curitiba, Batia, Caracas, Iguaçu e tudo isso para nós. É no meu Paraná, mais forte. É no meu Paraná, é no meu Paraná. Olha, só foi um ensaio. Ensaio. Só foi um ensaio. Com vocês agora. É no meu Paraná. Tá começando a ficar bonito. É no meu Paraná. Palmas pra vocês. Mariane, Festival da Cultura Paranaense. Você sabe dizer o que é cultura? Cultura. Cultura é parte do que somos. São as nossas crenças. São os nossos costumes. Tudo isso é cultura. Cultura paranaense. Alguém aqui sabe me dizer o que quer dizer Paraná? Paraná. Paraná significa rio caudaloso. Uma imensidão de rios. Nesse lindo Paraná, porque é no meu Paraná. E o nosso Paraná, eu gostaria que vocês ouvissem aqui. Bem, todo mundo bem quietinho. Nós viemos de tão longe para a gente falar um pouquinho do Paraná. E daqui um pouquinho a gente vai ouvir vocês falando do Paraná. O Paraná, ele existe há muitos e muitos e muitos anos. E ele é habitado também há muitos anos atrás. E o nosso Paraná, os primeiros povos que habitaram o nosso Paraná foram os... Índios, olha, Tiago, ele sabe de tudo isso. Foram os índios. E com o tempo, foi vindo pessoas de outros locais e foi formando o nosso lindo e grande Paraná. Olha, adorei o que vocês falaram. Já comecei a aprender quanta coisa que eu não sabia ainda. Deu até vontade de cantar novamente. E agora que eu já ensaiei com todo mundo, eu quero todo mundo cantando junto comigo. Vamos de novo essa música do Paraná? Vamos lá! Vamos lá! É do meu Paraná! É do meu Paraná! É do meu Paraná! É do meu Paraná! Nossos dedos capitais, de Londrina, Maringá, Guarapuava, Vila Velha, Curitiba, Batia, Caracas, Iguaçu, e tudo isso para nós. É no meu Paraná. Grupo de cá! É no meu Paraná, mais uma vez! É no meu Paraná. Esse povo lindo aqui de Telêmaco Borba. E é no meu Paraná, Mariane, que fica a cidade de Paranaguá. Paraná. De onde nós viemos recentemente, lembra? Lembro. Chegamos lá no Paranaguá, que fica no leste do Paraná. Alguém aqui conhece Paranaguá? Paranaguá tem um porto no qual chega navios e saem todos os dias, Mariane. Paranaguá, já ouvi falar, viu, Thiago? Não só já ouvi falar, como já passei por lá, já cantei em Paranaguá. Cantei também em Morretes. Vocês já ouviram falar de Morretes? Sim, Morretes. É uma cidade aqui do nosso Paraná. Fica lá no litoral. No litoral, onde ficam as nossas praias, né? E eu já passei, já cantei em Morretes. É uma cidade bonita, uma cidade histórica, com grandes casarões, uma cidade bem preservada. E uma coisa bem legal lá em Morretes, que eu aprendi, que eu descobri, foi a comida. Lá tem uma comida típica, que é o barreado. Barreado.
que delícia! Mas que comida maravilhosa! Inclusive, eles têm uma música que é exatamente exclusiva falando do barreado, desse prato típico lá de Morretes. Querem aprender? Querem cantar comigo? Vamos lá! Tenho certeza que muitos aqui já até conhecem, né? Então, olha, agora só o que vale aqui, ó, é cantar junto com a gente, ficar em silêncio para ouvir todas as apresentações e tudo que nós estamos falando do Paraná. Não vale conversar outra coisa, tá? Mas na hora de cantar, pode cantar bem forte com a gente. Vamos lá, Jean? Vamos lá, então. Menino, vou te contar. Vamos junto com o Jean? Menino, vou te contar. Fui convidado pra comer barreado, ser um rapaz de Paranaguá. Fui convidado pra comer barreado, ser um rapaz de Paranaguá. Peguei Maria Fumaça, parei na Serra do Mar. Com cabelos a girar, sinto que nunca vi. Deve muita ferradura, São João, dentro do mar e vim. Depois de muita barreado, melhor da lorobe que eu já comi. Depois de muito barreado, melhor da lorobe que eu já comi. Vamos aplaudir essa música linda, que fala do barreado. Olha, o Jean falou que foi aonde mesmo que ele estava? Paranaguá, mas aonde que ele foi comer o barreado? Em Morretes. Pois é, e pertinho de Morretes, e o Thiago, passamos em Antonina. Quem conhece Antonina? Então, quem não conhece, um dia vai conhecer Antonina. Ó, Antonina é rica em pedras e ruínas históricas. É uma cidade belíssima também. E fica ali pertinho de Morretes. Sim, logo ali perto de Antonina, Morretes, fica a nossa capital do Paraná. Como é o nome da capital do Paraná? Ai, a gente não viu direito. Aonde? Como que é o nome? Curitiba, Curitiba é belíssimo lá em Curitiba. Curitiba, inclusive, é conhecida pelas ruas largas, conhecida também. Curitiba é conhecida também pelo meio de transportes que serve de referência a Miami para o mundo todo. Também Curitiba se preocupa muito com o meio ambiente. Curitiba, a capital do nosso Paraná, é isso? A capital do nosso Paraná. Olha só. E vocês sabiam que eu também já cantei, inclusive foi no último Natal, eu cantei lá em Prudentópolis. Prudentópolis, Prudentópolis, outra cidade do nosso estado que fica no sudeste do Paraná. Uma cidade maravilhosa que foi colonizada por ucranianos. Imagina só. E lá eles têm uma comida também muito gostosa. Vejam que eu sou guloso, né? Por onde eu vou cantar, eu sempre estou falando de comida. Olha, o Jean gosta de cantar e de comer. Mas ele vai contar que ele gosta de fazer mais uma coisa que ele contou de manhã. Vocês nem imaginam o que, que é. Mário, deixa só te contar. Essa comida lá de Prudentópolis chama-se tiá. Olha o nome bem curioso, né? Tiá. Maravilhosa a comida. E ela é uma comida típica servida no Natal. Então é que eu estava lá na época do Natal, tive a oportunidade de provar essa comida. Uma comida que pode ser servida tanto na entrada, como também como sobremesa. Imagina a delícia que é o tiá. Maravilhosa. Como você foi no Natal, devia ser verão lá. Verão. Aposto que foi nas cachoeiras, né? Que é outra coisa maravilhosa que tem naquela cidade. Prudentópolis tem mais de 100 cachoeiras. Vocês imaginem só no verão, que delícia. Para todo lado que você vai lá, tem cachoeiras em Prudentópolis. Maravilhosa a cidade. Que cidade maravilhosa, Prudentópolis. Guarapuava. Pois é, perto, Mariana. Pois é, pois é. Eu estava lembrando aqui, ó. Pessoal, eu fui também e convidei o Thiago para ir comigo na cidade de Guarapuava. Mas eu estava pensando ali, quando o Jean estava falando, que ele foi nas cachoeiras lá em Prudentópolis. Mas lá em Guarapuava é muito frio. É uma cidade que faz bastante frio. Não tem como ir na cachoeira, viu, Jean? Lá é uma cidade também maravilhosa, que faz parte do nosso Paraná e se chama
Guarapuava, que quer dizer Lobos Guarás. Sim. Subindo Guarapuava, vamos para o norte do Paraná. Norte do Paraná. No norte do Paraná, nós encontramos a capital do café. Conhecem a capital do café? Mas eu tô sentindo um cheirinho de café por aqui. Olha só. Pessoal, ó. Prepararam um cafezinho pra gente que vem de lá de Londrina. Eu vou capital do café. Que beleza, hein? Londrina. Passa pro Gianni um pouquinho de café. Nossa, muito obrigado. Quem toma café aqui? Esse cafezinho aqui é de Londrina. Londrina, a capital do café. Londrina também é conhecido por Pequena Londres, por isso o nome Londrina. Por falar em café, tem uma música, não tem, Jean? Thiago, você adivinhou. Como eu já morei em Londrina, inclusive, eu estava lembrando justamente disso, de uma música que falava, claro, né, do café lá de Londrina, e era mais ou menos assim. Agora nós vamos pedir ajuda para esse povo aqui que canta bem, não é, Jean? Aposto que todo mundo aqui já conhece e quem conhece vai cantar junto. Mais ou menos assim. Meu cafezal em flor, canta flor, meu cafezal. Meu cafezal em flor, canta flor, meu cafezal. Cafezal em flor, planta flor, meu cafezal. Cante com a gente, vamos lá. Meu cafezal em flor, planta flor, meu cafezal. Ai, menina! Ai, menina, meu amor, planta flor, meu cafezal. Ai, menina. De Londrina, nossa linda cidade, capital do café. Ei, Londrina. Ei, Londrina. Olha, saudade, saudade, hein? Londrina, viu? Saudade, cidade maravilhosa. E vocês sabiam que ao lado ali de Londrina, pertinho de Londrina, tem também uma cidade muito bonita, muito grande também, que é a cidade de Maringá. Maringá. Maringá, outra cidade maravilhosa também lá no norte do Paraná. Uma cidade muito bem planejada, muito bem arborizada, linda cidade. E que, por sinal, tem o nome de Maringá, justamente por causa de uma canção muito famosa. Então, quando eu cantei lá, claro que eu tive que aprender isso, né? Tive que aprender essa canção. Uma canção de Gilberto Carvalho, que é a cidade, que é a canção de Maringá. Posso cantar um pedacinho aqui para vocês? Posso? Pode! Quem quer ouvir o cantorzinho a cantar? Quem souber vai cantar junto, então. Mário, você me ajuda? Ajudo, sim, Jean. Só que eu vou contar para eles assim, ó. De manhã, nós fomos com a apresentação também do Festival da Cultura Paranaense. E a plateia cantou essa música lindamente com o cantor Jean. E no final, eles estavam cantando mais perfeito ainda. Então, a gente vai ver se vocês vão cantar melhor do que eles. Combinado? Então, vamos ouvir o Jean cantar. Maringá, Maringá, depois que tu partiste, tudo aqui ficou tão triste, nem fiquei a imaginar. Maringá, Maringá, para ver felicidade, é preciso que a saudade vá para ter outro lugar. Maringá, Maringá, volta aqui pro meu sertão, pra de novo o coração de um sabor pra sossegar. Vocês!
Maringá, Maringá, depois vindo, depois que tu partiste, não é que ficou tão triste. Chega com a vida com o Zé Conchado. Maringá, Maringá, vindo para viver a felicidade. É preciso que a saudade vai bater no meu lugar. Volte vocês, Maringá, Maringá. Volta aqui no meu sertão. De novo o coração de um caboclo a sossegar. Vamos à parte, Maringá! Olha, eu fiquei emocionada, sabe, Jean? Porque eles cantaram muito linda essa música. Acho que no final dá pra gente cantar junto. Com certeza. É? Estamos chegando no final da nossa apresentação. Daqui a pouquinho vão estar aqui os alunos de Telêmaco Borba falando da nossa Paraná, né? Da nossa terra Paraná. Mas eu tenho mais uma cidade para falar para vocês, que eu e o Tiago fomos. Tiago? Sim, Foz do Iguaçu. Foz do Iguaçu. O que você mais gostou de lá, Tiago? Não tem como ir em Foz do Iguaçu e não se impressionar com as cataratas do Iguaçu. Cataratas do Iguaçu, Iguaçu. Foram os índios que deram esse nome, né? Que quer dizer muitas águas. E lá, Tiago, também a gente conheceu... A usina hidrelétrica de Itaipu. A usina, que é a segunda maior do mundo. E as Cataratas do Iguaçu são uma das sete maravilhas da natureza. Foi uma cidade maravilhosa que nós conhecemos. Vamos aplaudir a cidade de Foz do Iguaçu! Bem forte! Isso! Para nós finalizarmos, eu preciso falar isso para vocês. Que dentro do nosso lindo Paraná, existe a Rota dos Tropeiros. A cidade que compõe a Rota dos Tropeiros é Ponta Grossa, Carambeí, Castro, Chibagi e essa cidade aqui, que se chama... Telêmaco Borba! Telêmaco Borba, eu sou daqui! Terra do Jean! Terra do Jean! Telêmaco Borba, e o que falar da nossa querida cidade, Telêmaco Borba? Aposto que todo mundo aqui já sabe tudo de Telêmaco, né? Mas eu vou falar um pouquinho de Telêmaco, porque é a nossa querida cidade que hoje... Já tem aí uma população de em torno de 75.800 habitantes. Olha quantas pessoas moram na nossa cidade. E uma curiosidade, talvez alguns não saibam, né? Mas o nome da nossa cidade é em homenagem a Telêmaco Augusto Enéas Morosini Borba. É, por isso o nome Telêmaco Borba. Nossa cidade é considerada a capital do papel, sabia? Capital do papel. Capital do papel. E é a cidade que é considerada também como um centro de referência nacional do setor de madeira. Porque tem muita madeira aqui em Telêmaco, não é? Então, hoje nossa cidade é considerada aí um centro de referência nacional da madeira. Ei, Telêmaco Borba! Telêmaco Borba, olha, eu fiquei encantada aqui com o Telêmaco Borba e também com essa plateia maravilhosa, com esses alunos maravilhosos, professores. E eu estou olhando ali, ó, tem uma imagem ali do bonde, é o bondinho? É. Tiago, precisamos nós... andar de bonde. Vocês levam a gente lá pro bondinho? Mas será que não dá medo de andar de bondinho? Então a gente vai andar de bondinho, Tiago. Estou ansioso para andar de bonde. Antes da gente ir embora aqui de Telêmaco Borba. E agora? Ai, nós vamos ter que homenagear Telêmaco Borba. Salve, salve, Telêmaco Borba. Pode bater. É lindo, mas pode cantar assim também. Cadê a voz de vocês? Vamos aplaudir, então, o hino de Telêmaco Borba. Linda cidade. E hoje,
Nós estamos homenageando o nosso Paraná. As cidades que a gente não falou aqui, nós vamos homenagear também cantando o hino do Paraná, que foi escrito, né? A composição é de Domingos Nascimento e Pinto Mussurunga. Todos em pé agora, todos em pé, com a maior reverência, abrindo a boquinha todo mundo e cantando conosco o hino do Paraná. Aplaudir então o nosso Paraná. O Thiago vai assistir essa apresentação, o Jean também, juntamente comigo, e nós queremos ficar até o final aqui com vocês. Quem promete que vai ouvir e ver o maior silêncio de todas as apresentações? Que lindo! Então, para nós começarmos esta maravilhosa tarde, nós chamamos aqui o CEMEI Cândido Portinari, a professora Marcela Gomes Camargo. Vou colocar na minha cinta. Desculpa. A professora Luciana me passou aqui certinho. Nós tivemos uma mudança, né? Colocar na cinta. Já mudou isso mesmo. Então, a escola na 31 de março, a professora Sinara Gonçalves. Vamos receber com muitos aplausos a Escola 31 de Março. Boa tarde! Boa tarde, professores, alunos, equipe pedagógica,
todos que estão presentes aqui. Bem, iremos fazer uma apresentação que irá mostrar as mesorregiões do sudeste do Paraná, que é formada pela união de 21 municípios, agrupados em 4 micro-regiões. São elas Prudentópolis, São Mateus do Sul, União da Vitória e Irati. A micro-região de Irati é constituída pelos seguintes municípios: Irati, Rebouças, Rio Azul e Malé. Malé é a cidade que daremos ênfase e apresentaremos um teatro da lenda, da Panela de Ouro. Com vocês, a Escola Municipal 31 de Março. Bom dia, crianças. Hoje eu vou contar para vocês a lenda da cidade de Malé, chamada a Panela de Ouro. Conta-se a lenda que Joca e o seu irmão Jeremias cresceram ouvindo histórias de que um falecido tio-avô havia enterrado pelo menos 2 panelas no terreno que herdaram. Passavam o tempo livre cavando a terra. Na cidade já eram figuras folclóricas. Se não pagavam a conta da venda, ficavam sempre lembrando ao comerciante que era só uma questão de tempo para acertar tudo, porque logo iam achar o ouro enterrado da família. Não se preocupe, nós vamos encontrar o ouro e pegar o senhor. A vida seguia, até que um dia simplesmente deram pela falta de Jeremias. Procuraram por todos os cantos e nada dele. Joca mostrou-se preocupado, mas aos poucos foi pegando uma desconfiança enorme dele. Dizia que no dia do sumiço, Jeremias tinha saído escondido com as ferramentas para cavar e não voltou mais para casa. Cara, esse desgraçado encontrou uma panela de ouro e fugiu para não dividir com ninguém. Desde então,
A obsessão daquele homem pelo tesouro foi ficando cada vez mais acentuada. Lembravam que eram duas as panelas enterradas e que Jeremias encontrou uma, a outra seria dele. A grande propriedade, que passou a ser só dele, vivia toda esburacada. Acostumados com a loucura de Joca, dois camaradas tiveram a ideia de fazer uma brincadeira de mau gosto com ele. O plano era enterrar uma panela em um local onde ele cavaria em breve e dentro dela colocar algumas moedas de valor. Talvez até alguma coisa ridícula, como um guiso de vaca, só para ouvir mais tarde os divertidos comentários pela vila. Fizeram o plano, e quando o padre escutou a conversa, resolveu ajudá-los. Ficava imaginando a cara de bobo de quando ele finalmente encontrasse a panela e descobrisse que só tinha algumas porcarias dentro. Mas a surpresa maior viria depois. Coberto com lençol branco, o próprio padre assustaria o coitado. Faria uma voz fúnebre para dizer que era o fantasma do tio avô e que Joca tinha que parar de tentar roubar suas panelas de ouro. Dias depois, a panela já estava enterrada no mesmo campo em que Joca ia cavar todas as tardes. Enterraram não muito raso, para não levantar suspeitas. E dentro, colocaram uma meia furada, umas bitucas de cigarro e um sapo seco. A barriga até doía de tanto rir. Um dos arquitetos do plano chegou para o coitado do